Um dia o poeta Raul Seixas disse: "Eu sou o segredo do universo", e convidei Manuelson de Pesqueira para ser o mistério do sol, porque debaixo do céu não há nada novo. Já dizia minha avó que há 10.000 anos atrás já existia o Satanás, bruxaria e catimbó. Se você gostou, compartilhe, por favor. Compartilhar é bom, mas se inscrever é muito melhor. Manuelson de Pesqueira. Um dia o poeta Raul Seixas disse: "Eu sou o segredo do universo", e convidei Manuelson de Pesqueira para ser o mistério do sol, porque debaixo do céu não há nada novo. Já dizia minha avó que há 10.000 anos atrás já existia o Satanás, bruxaria e catimbó. Se você gostou, compartilhe, por favor. Compartilhar é bom, mas se inscrever é muito melhor. Manuelson de Pesqueira.